Трохи пахнуть будет. Eu não segurei por causa do gay. Você tem que sair daqui? Não. Aí. Pra trás. Do outro lado. Sim, eu tenho que sair pra frente. Não vai subir debaixo da canoa, não? Abra a canoa assim, você vai saltar aqui. Assim não, assim é perigoso. Tá bem longe. O bicho vai fazer uma rebuliça aqui dentro dessa canoa. Fogou já? Calma aí, não pode. Te afasta aí, passando aqui. Peraí, deixa eu sair daqui. Pode ficar aqui? Ai, o bicho bateu o rabo em mim.